E aí, gente, tem novidade da marmitaria. Duas conquistas, né, da marmitaria. Trovejando, eu acredito que vai cair o maior toró. Fiquei até com vergonha agora. Aí, eu espero que sim. Aqui, graças a Deus, tudo bem. Choveu tanto, minha gente, ontem. Pensa que meu muro tá ali que só por Deus. Aí ontem, quando choveu, à noite, meu galego colocou minhas plantinhas lá, estão todas aguadinhas. Hoje é terça-feira, tá, minha gente? Na verdade, hoje era pra mim gravar pra vocês faxina lelele aqui em casa. Só que eu não vou gravar faxina pra vocês, que tem uma novidade, tá, meus amores? Amanhã, na quarta-feira, aí eu vou estar recebendo aqui em casa a mobília aqui do quarto dos meus filhos, que eu falo que é o quarto dos meus filhos e quarto de visita. Porque como eles moram fora, né, e quando vem pra cá é visita, então por isso que eu falo, às vezes, quarto deles, quarto de visita. E aí, gente, não vejo a hora disso acontecer. Aí, tipo assim, como é grande lá a parte do quarto da mobília, provavelmente vai fazer muito pó. E no passo a passo e tudo do pessoal que vai vir montar, aí não adianta eu, né, fazer minha faxina hoje e amanhã ser trabalho perdido. Então, hoje, gente, minha casa tá mais de 15 dias sem eu limpar, assim, direito, sabe? As mais de 15 dias só fazendo aquela manutenção. E aí hoje vai ser manutenção do mesmo jeito. Eu vou varrer, passar um paninho úmido na mobília que tá um pouco suja e tal. E vai ser aquela manutenção assim, sabe? Por um meio mesmo. E aí vocês viram, né? Hoje bem cedinho, gente, eu fiz um bolinho. É aquele bolinho de pacote. Esse que eu fiz era no sabor de laranja. Passei um cafezinho, tomei meu café com meu galego. Ele foi trabalhar, a Laurinha foi pra escola. E eu tô aqui junto com vocês e com Jesus, né?
Espero que vocês gostem aqui do vídeo. Tem novidade para a marmitaria. Então, bora para mais um vídeo. E aí, meus amores, primeiro eu vou dar uma organizada aqui rapidamente, só varrer mesmo o piso e vai ser uma coisa rápida. Só no muro que eu vou precisar lavar, minha gente, que não tá desse mundo, tá muito sujo. Vou aproveitar para podar uma planta minha que tá toda despencadinha, a bichinha. E é isso, aí eu vou partilhando com vocês, tá bom? Já tem uma comidinha pronta por conta da marmita do meu galego, já tá ok? Então já tem um almocinho. Aí eu já não vou me preocupar com isso. E aí, gente, tem novidade da marmitaria, mas deixa eu dar uma geralzinha aqui na casa, no muro também, que aí depois eu subo na marmitaria e mostro para vocês duas conquistas muito top, né, da marmitaria. Vocês sabem que tudo eu gosto de partilhar com vocês. Então, ó, se você gosta desse tipo de vídeo, de conteúdo, já deixa seu joinha, tá bom? Se inscreve aqui no canal, venha fazer parte da nossa família, Família Galega Barreiros. E é isso, vamos pro lelelê agora. It won't go away. I've got that feeling rushing through my body. I know that it is here to stay. It's like you're my personal Illuminati. I know that some might say that I am just a bad girl, but if you treat me right, I will be the best girl in this whole world. No, I'm not. Hands on your body. So tell me what you want me to do. I can be good or be naughty. Varri também, que aí eu já apanhei o lixo e levei. E faixei esse outro puff também. E aproveitei, gente, amarrei meu cabelo, que não dá conta não. A pessoa tá no lelele com o cabelo solto. É muito calor. So tell me what you want me to do. I can be good or be naughty. Because there ain't nobody love you like I. By, I couldn't get him off my mind. I told him I want that great love.
felt like standing in the middle of a bonfire. Don't know how you got there, but you hold tight, knowing that you can't get burned. Just tell me how we lost track of everything but each other. I honestly don't know. And tell me how we messed up, drifting away from each other. Didn't wanna let you go. Carry on your own. Ever since I got a good look in his eyes, I just knew that he was special. He said he wanted to take it slow, but I couldn't help that I wanted to take it to the next level. Cause I wanted that great love, like standing in the middle of a bonfire. Don't know how you got there, but you hold tight, knowing that you can't get burned. Just tell me how we lost track everything but each other. I honestly don't know. And tell me how we messed up, drifting away from each other. Didn't wanna let you go. Oh, oh. Cause we wanted different things, and I have to deal with it. But it's not easy, so tell me how to let go. Cause you really seem to know how to carry. Gente, aí aqui na Copa não teve jeito não, viu? Porque no último vídeo que eu postei, se eu não me engano, eu lavei a outra cozinha ali, onde eu faço as comidas. E aí essa eu não tinha lavado. Aí por conta das chuvas, minha gente, e tudo, não tinha condição não, de eu não pelo menos passar um pano. Só que aqui no piso. Só que aí mesmo assim eu joguei um pouquinho de água, como vocês estão vendo, tá vendo? Rapei com um rodo. Aqui já é desinfetante, aí eu vou passar ali, ó. Vocês viram minha jiboia como tá bonita, minha gente? Tá tão bonita. Aí eu coloquei nessa cestinha ali. Ali já tá tudo limpinho. E eu vou pelo menos me arriscar a passar o pano aqui, ó. Porque não tinha condição não de ficar do jeito que tava. E aí amanhã com o movimento de gente... Ave Maria, aí era que ia ficar pior. Aí eu vou passar bem rapidinho. Não vou nem mostrar pra vocês, minha gente, pra não ficar só lelelê. Ó, aguei as plantinhas, essas daqui. Porque essas aqui não vai pro muro, não. Quando tá chovendo, porque elas são muito grandes, ó. Muito pesado. Aí nem eu tenho coluna, nem meu galego. A gente é descolunado pra tá pegando peso. Assim, peso demais, sabe? Aí eu aguei elas agora, ó. Já essas não, essas são leves. Ó, elas estão tudo verdinha, bem fresquinha, tá vendo? Da chuva de ontem. E aí eu joguei uma aguinha aqui, porque pega muita terrinha das plantas, ó. Tá vendo? Coloquei já desinfetante pra passar o pano. Aqui, ó. Nos batentes eu esfreguei. A garagem tá tudo limpinho, que a gente tinha lavado. Eu comentei com vocês no vídeo anterior. E aqui, minha gente, ó, um monte de sujeira, ó. Tá vendo? Só que daqui a pouco é que eu vou lavar esse muro bem lavado. A cozinha ali não, que eu lavei, então tá limpo. Aí é só mais o muro mesmo, ó. Tá bem sujo, ó, por conta das chuvas. Aqui são os baldes, os lixeiros que eu vou lavar. E essa planta aqui, gente, que eu vou dar uma podada nela, ó. Que ela já tá até se quebrando, se soltando. Então, eu vou diminuir esse volume aí dela. Acho que vai ficar bem melhor. Pronto, minha gente. Finalizei, ó. Passei o pano. Agora sim. Temos um piso, uma cozinha decente, uma copa, ó. Tá vendo? Passei o pano bem molhadão. Como eu amoleci a sujeira com a vassoura e água, como vocês viram. Tá dessa forma. E o tempo já tá querendo fechar, acredita? Que vem a chuva, na graça de Deus. Ó, tá desse jeito. Ali tá faltando a panela de arroz, gente. Que eu fiz um arrozinho nela hoje. Fiz batata doce também. Aí ela tá lá. Aí depois, mais tarde, é que eu coloco ela, lavo e coloco ela aqui, ó. De volta no lugar. E tá dessa forma, pessoal, ó, eu limpei tudo. Na verdade, eu dei uma pausa, gente, aqui e limpei tudo que era de gaveta, sabe? Limpei as gavetas do closet, limpei o guarda-roupa de Laura, as gavetas de banheiro. Todas essas coisinhas assim que a gente vai deixando, eu fiz hoje, ó, limpei aqui por dentro. Tava bem sujinho, limpei ali, ó, tá vendo? São 2 horas da tarde, por isso, viu? Limpei por ali. Porque aí depois que ajeitar ali o quarto, a mobília amanhã e durante a semana, quando for dando, e se der, né, gente, por conta da marmitaria, quando eu for tendo uma brechinha que eu for limpando, aí pelo menos essa parte por dentro já tá limpo, né? Ficou bem limpinho aqui, ó, como vocês estão vendo. Limpei aqui a bandejinha,
Ó, vendo, tá bem limpinho, porque isso aí suja, viu, gente? Qualquer pozinha ela já pega por conta de ser espelho. E ali eu coloquei o bolinho, ó. E agora bora pra marmitaria. Pronto, amores, tudo prontinho lá. Só tá faltando agora eu lavar o muro, né? E lavar os baldes e tal, os lixeiros. E aí, gente, eu vou falar bem rapidinho aqui pra vocês que já tá trovejando. Eu acredito que vai cair o maior toró, tá bom? Então, meus amores, a nova conquista aqui pra marmitaria foram os panfletinhos em primeiro lugar, né? Que foram feitos. Meu filho veio esse final de semana, ele veio no sábado, voltou já no domingo. E aí, ó, ele trouxe, eu vou aproximar já daqui a pouco pra vocês. Esse aqui é o adesivo das marmitas. Inclusive, Gabriel até colocou em quase todas, mas aí eu vou colocar no restante que faltou. E tem mais, tá? Vieram 200 desse aqui, tá? Aí foram feitos mais os cartãozinhos de visita, que é super importante, né, minha gente? Para poder a gente sair entregando, né, as pessoas conhecidas e até as que não são conhecidas, né? E aí só resta eu ter um tempinho para mim sair entregando, né? Se Deus quiser. Então foram feitos cartões. Eu tô mostrando um pouquinho, gente, assim para vocês, mas foram feitos mais, tá? E aí foi feito também um cartãozinho para mim pregar, grampear no bombom, que é acima de duas marmitas, aí a gente manda o bombom. E aí antes a gente lá escrevia um doce para adoçar seu dia, aí a gente colocava um clipe, não ficava tão bonito, né, minha gente? Mas eu acredito que a essência do carinho, quem recebeu dessa forma, eu acredito que sentiu, que era uma forma assim de gratidão e de carinho, né, com o cliente. E aí eu mandei fazer a mensagenzinha bem direitinho, ficou tão fofo. Simples, mas bem bonitinho, minha gente. E assim, tô tão feliz, muito feliz, porque é uma conquista grande. Eu sei que para alguns de vocês, posso dizer que vocês pensam, nossa, é tão simples, isso aí não é nada, mas para mim é muita coisa. Quem trabalha assim em comércio, né, minha gente? Quem tá na luta, não só trabalhando assim com comida, com outras coisas, né? A gente sabe a peleja que é, não é molezinha, não é assim, estralar o dedo e cair do céu e as coisas acontecem. E aí já vem lucro, e aí já vem retorno, não, é tudo muito lento. Então, toda a economia que a gente fizer é muito bem feita. Então, tem que ter um pouquinho assim, digamos, de pé no chão. Eu não sou uma pessoa assim, sabe, gente, 100% não. Longe de mim isso, mas a gente tenta errar menos, não é verdade? E aí, gente, eu nem gastei, porque Gabriel disse que era ele que ia pagar. Aí eu fiquei toda feliz. E ele já sabe o quanto eu agradeci já, tanto a ele como a minha nora também. Eles me presentearam, né? E aí eu tô toda feliz e fiquei até com vergonha agora. Gente, por incrível que pareça, vocês podem achar que não, mas eu sou tímida para algumas coisas, viu? Mas mamãe amou muito, eu sei o amor e o carinho que ele fez isso aqui, né? Que ele mandou imprimir, na verdade. Toda essa logozinha, gente, que foi feita, foi minha nora que fez. Ela é muito inteligente. Eu amo ela de graça. Eu já falei pra ela que ela é minha menina. É minha terceira filha que Deus me deu. Um amor de pessoa. Sim, minha gente. Aí, olha, eu quero aproveitar. Quero mandar milhões de beijos pra uma seguidora. Que ela foi lá no shopping de Serra Talhada, conversou com o Gabriel, meu filho. E disse, Gabriel, você é filho de Galeno Barreiros. E ele, quando veio agora, me contou. Disse que ela é um amor de pessoa, Eliane. Beijo, tá, minha linda? Pra você, pra sua filha, pra sua princesa, viu? Muito obrigada de todo o meu coração pelo carinho. E a pessoa já tá toda suada, gente. No lelele, e ainda abafado do jeito que tá pra chover. Aí, gente, a Eliane, ela conversou com o Gabriel. Disse que eu não desistisse. Disse, sabe, deu tanta energia positiva, sabe, tanta positividade conversando com Gabriel, que tipo, eu não tinha nem noção do tão quanto eu ajudava as pessoas, que eu não tinha essa noção do quanto eu ajudava, e eu, como assim? Então é muito gratificante isso, tem muitas coisas que vocês comentam comigo, não só a Eliane comentou com meu filho, mas que sim, nos motiva sim. Né, a gente criar conteúdo, a gente mostrar a nossa rotina, mesmo que seja de dona de casa mesmo, limpando, faxinando, dando alguma dica, fazendo alguma decoração, comprando algum produtinho, deixando ali o ponto positivo e o ponto negativo daquele produto. Então, eu realmente acredito que, de uma certa forma, né, ajude e agregue aí na vida de alguma de vocês. Então, gente, muito obrigada, tá? E a Eliane também.
Muito obrigada mais uma vez, de todo carinho, viu? Gabriel ficou até assim, como quem diz, ó, gente, como assim? Porque a gente não tem realmente a noção. A gente grava o nosso dia a dia tão assim, corriqueiro, tão assim, gente, do dia a dia mesmo, sabe? Natural, que a gente nem passa, às vezes, despercebido. Mas muito obrigada, viu, minha amiga? Deus abençoe grandemente você e toda a sua família. E é isso, meus amores. Vou virar aqui e mostrar assim mais de perto para vocês, viu? E a outra conquista, gente, deixa eu já falar para vocês. Foi um botijão de gás. Lembra que eu tinha comentado nos vlogs aí anteriores para vocês? Que por enquanto, por conta disso, né, a gente só tinha comprado um botijão de gás. E aí eu já tava no medo, né? Quando ele acabar aqui, como era que eu ia repor outro? E aí, graças a Deus, foi comprado o botijão de gás. Eu nem subi aqui ele para a marmitaria. Eu já pedi para meu galego deixar ali na garagem. Porque aí, quando a gente for encher ele, colocar o gás, lá embaixo o rapaz já pega e fica mais fácil para o rapaz que vinha fazer a entrega. E aí, ele traz e coloca aqui em cima. Aí, eu já fico com dois, né, gente? Quando um acabar, tem o outro de reserva. Que isso aí é muito importante. Eu priorizo muito, né, deixar a qualidade para o cliente, para não estar esperando muito tempo, entendeu? Porque eu imagino, eu digo, vai que acabe o gás, aí às vezes a gente pede, o rapaz entrega rápido, mas às vezes tem outras entregas na frente, aí passa 20 minutos ou até mais para poder vir entregar meu gás, e nisso se eu tiver com algum pedido de cliente, então imagina, até chegar, até eu ir preparar a comida, então sempre eu priorizo o cliente, é em primeiro lugar, então... Por isso que eu quis fazer primeiro esse investimento, que eu achei que sim, vai compensar muito, né, minha gente? É super válido. É igual aqui no YouTube, minha gente, no canal. O que mais eu prezo são vocês, minhas seguidoras e meus seguidores, né? Que vocês tiram o tempo de vocês pra estar ali me assistindo, pra estar ali, sabe? Então, eu gosto de estar colocando os vídeos nos dias certos, colocando os vídeos no horário certinho. Tentar editar o vídeo o máximo que eu puder para ficar menos cansativo e menos chato para vocês. Pelo menos a gente tenta, né? A gente se preocupa com isso. Não é que vai ser 100%, né? Mas a gente, eu mesmo pelejo para isso, sabe? Para sempre deixar o melhor aqui para vocês, tá bom, meus amores? E é isso, minha gente. Tô muito feliz, muito, muito, muito. E amanhã, ó, fica ligadinha aí no próximo vídeo, hein? Já aproveita e compartilha esse vídeo, compartilha o próximo também, que vai ser colocando ali, realizando. Não deixa de ser um sonho também pra mim, que eu esperei tanto, que eu sonhei tanto com aquele quarto mobiliado, que vocês não têm noção. E aí, se Deus quiser, se for da vontade do Papai do Céu, amanhã a gente vê ele no cantinho, né? Pra ver como é que vai ficar, se vai ficar bonito e tal. E aí eu tô muito feliz. Muito, muito, muito. Deus é maravilhoso, né, minha gente? Então, bora lá. Ó, minha gente, eu tive que botar esse paninho vermelho porque só na mesa branca tava desfocando, não ia dar pra gravar pra vocês. Ó, foi esse aqui. Ó que gracinha. Vocês ignorem a unha da pessoa, tá, meus amores? Ó, Galega Barreiros Marmitaria, tá vendo? Que bonitinho ficou, só que aqui sai, ó. Ó, o adesivo é redondinho. E aqui, ó, já foi meu filho que colocou esse final de semana. É porque no domingo, foi no domingo, gente, no domingo... Ainda não consegui gravar nenhum dia no domingo aqui na marmitaria pra vocês. Ó, Galega Barreiros, tá vendo? Então, assim, querendo ou não, é uma propaganda, né? Aí foi colocado esse aqui. Aqui, ó, é o cartãozinho de visita. Ó, minha gente, como ficou. Marmitaria Galega Barreiros. Aí tem o telefone, tem o Instagram pra pessoa, né, seguir tudo. E do lado a logo, ó, da marmitaria. Ficou bem bacana. Então, tem o contato do Instagram, telefone... Pra pessoa entrar em contato. Eu fiz nesse papel, gente, bem simplesinho, ó. Ele fosco mesmo, porque saía mais em conta. Porque você sabe, não é barato. E tipo assim, às vezes a pessoa rasga e joga até fora, né? Então, na simplicidade, Jesus vai abençoando, né, minha gente? E aqui, ó, foi esse aqui, ó. Um doce para adoçar seu dia. Agradecemos a preferência. Aí também tem, ó, o arroba Galega Barreiros e o contato, que é o zap, tá vendo? O contato da marmitaria. Tá desfocando, mas tá aqui, ó. Então, é sim, gente, uma conquista muito grande pra mim. Então, meus amores, muita alegria, né? Muita gratidão ao Papai do Céu. E aí agora eu vou descer ali na garagem, mostrar o botijão de gás pra vocês. E depois já correr ali pra lavar o muro bem rapidão. Ó, amores, aqui o botijão de gás, tá vendo? Aqui na garagem, ó, pertinho da porta. Porque aí quando o rapaz vinha encher, é só pegar aqui
E faz a troca e deixa o outro lá em cima, cheinho. Aí agora vamos ficar com dois botijão de gás, graças a Deus. Met him on a sunny day in late July, and everything turned upside down. I almost lost track of time as weeks went by. I couldn't get him off my mind. Minha gente, eu tirei, eu vou aproximar para mostrar para vocês, eu tirei aquelas galhas que estavam assim, mais desmilinguidas, sabe? E outras que estavam bem feias, bem sofrida, murcha. E aí eu acho que agora ela vai dar uma melhoradinha. Ficou mais, sei lá, mais leve agora. Essas folhas, ó, as grandes, assim, eu deixei as mais vivas, sabe? Ó, vou até tirar essa aqui, que essa aqui não tá legal não. Tá vendo que ela tá amarelada? Quase morrendo ela. Eu acho que elas estavam muito sufocadas umas na outra, ó. Que tá nascendo muito bruto, ó. Tá vendo? E aí, como tem uns galhos, ó, mais aqui, tá vendo? Como tem uns galhos bem grandão, aí ela já tava meio agoniada, sem respirar. Eu acho que era isso. Prontinho, eu vou só tirar essa aqui. Ó, a sujeira, gente, tá vendo? Aí eu vou lavar tudo. Ó, como tá bem ceboso. Já lavei os baldes ali, ó, do lixeiro. E aí, porque aí, enquanto eu vou cuidando daqui, isso aí já vai secando. Aí vou dar uma aguadinha, porque ali não pega muita chuva não, ó, porque é coberto. E aí, falando nisso, até tá uma olhadinha ali um pouquinho. E aí é isso, eu vou aguar ela, esfregar por trás, tirar isso aqui e deixar aqui bem limpinho, porque, ó, tá bem sujo. Pronto, minha gente, ficou bem melhor agora. Pensa, ficou outra coisa. De pertinho é que a gente percebe o quanto ela tava sufocada e o quanto agora eu acho que ela vai respirar, vai ficar bem melhor. E aquela galinha eu tirei, que eu falei pra vocês. Ela tava quase solta, por isso que ela tava daquele jeito. Gente, vocês estão me vendo descalço? Porque se eu calçar o chinelo, gente, é que é pior.
Se eu passar o chinelo, eu caio. Eu não tenho equilíbrio com o chinelo. Eu sou ao contrário. E aí, por isso que eu sempre fico descalço. Ó, nessa parte aqui vai juntando o meu lobinho, ó. Eu lembro, gente, que quando estava levantando, construindo essa parede aqui, que estava fazendo aqui essa cozinha, aí eu pedi até para o pedreiro ele colocar uma certa altura aqui de cerâmica, porque muro a gente sempre joga água, sempre está lavando, e aí ele não colocou. Tipo assim, tem coisas que a gente que é dona de casa, quem sabe, né? A nossa necessidade no dia a dia, a praticidade, ó, foi dito e feito, ó. Olha o tanto de coisa que junta.